Boa tarde a todos. Nossa sessão de agora à tarde é Singularidades da Biodiversidade Brasileira, Patógenos e Ressurgência de Doenças Humanas. Portanto, mais uma das interfaces da biodiversidade. O professor Samuel Goldenberg será o coordenador dessa mesa, ele é da Fiocruz. Professor Goldenberg, por favor. Boa tarde. Eu gostaria inicialmente de agradecer à academia, particularmente ao Adalberto e ao Vivaldo, pelo convite para estar presente nesse simpósio. Está sendo extremamente enriquecedor e eu acho que é bastante importante esse tipo de atividade. Essa mesa que eu estou coordenando, nós teremos 4 apresentações. Antes de cada apresentação, eu vou apresentar o apresentador, falar rapidamente. Mas o que eu gostaria de destacar é que essa é uma... Nessa mesa, a gente vai discutir, talvez, um pouco da consequência quando a gente não toma cuidado com a biodiversidade, quando a gente não toma cuidado com a preservação ambiental, quando a gente vê aparecerem vírus, que nós chamamos vírus emergentes, por exemplo, mas esses vírus não emergiram do nada, não saíram, não existem, não foram criados há pouco tempo. São vírus que estão na natureza há muitos anos, mas eles emergem devido às modificações ambientais, à destruição de florestas, destruição de habitats, de tal maneira que eles passam a ter contato, então, com o humano, e nós temos essa série de doenças. E aqui no Brasil, particularmente, nós vivemos uma situação que eu considero catastrófica e alarmante, em que nós temos a co-circulação de vários arbovírus, que utilizam os mesmos vetores, e nós temos uma consequência, quer dizer, do que isso representa pelos episódios que tivemos há 2 anos atrás com Zika, um pouquinho depois com chikungunya, e atualmente se fala em Oropuchi, Marário, que são vírus que estão aí há muito tempo, mas que agora começam a atacar as população. Então, eu acho que essa discussão é extremamente importante. A composição dessa mesa, vocês vão ver, são pessoas que abordam, pesquisadores notórios em suas áreas, que abordam diferentes aspectos que, no final, se juntam no mesmo problema, e eu acho que a gente vai ter muita coisa para reflexão. Bom, inicialmente, eu gostaria de chamar o Dr. Pedro Vasconcelos, do Instituto Evandro Chagas. O Pedro, ele é médico, tem fez doutorado na Universidade Federal da Bahia, depois ele fez pós-doutorado em Galveston, no Texas, e o Dr. Pedro Vasconcelos tem dado contribuições muito importantes na área de virologia, sobretudo agora com esses vírus emergentes e reemergentes. Ele é coordenador do Centro de Colaboração para Arboviroses da Organização Mundial da Saúde, da Organização Pan-Americana de Saúde. Ele participa de diferentes colegiados e diferentes comitês que avaliam essa temática de arboviroses. Pedro? Obrigado, Samuel. Obrigado também, Vivaldo e Adalberto, pelo convite para estar aqui, e a academia, obviamente. Bom, os meus slides estão todos quase em inglês. Desculpa, como era o Brasil e França, eu pensei que estava cheio de francês aqui. E como o meu francês não é muito bom, só dá para não me perder em Paris ou em outro território francês, eu coloquei em inglês.
Eu sei, para frente é igual o meu, mano. Para cá? Ah. Não está. Não está. Não conta o tempo ainda, viu? Ah, ok. Bom, rapidamente, um minuto para falar sobre como foi que começaram os estudos com arbovírus. Primeiro, arbovírus é um acrônimo da expressão inglesa Arthropod Borne Virus, né? Ou seja, vírus transmitido biologicamente por artrópode. E foi decorrente de um acordo bilateral Brasil-Estados Unidos, através da Fundação Rockefeller e Ministério da Saúde, que se estabeleceu o laboratório de arbovírus em Belém. E esses dois pesquisadores, que eram da Rockefeller, Ortiz e Calista Kose, vieram e introduziram e formaram brasileiros, como a Amélia, eu e outros. Né? E durante muito tempo aqui está a Amélia e o Bishop, que foi durante muito tempo diretor da Yale, né? E começou seus estudos médicos no Brasil. O Dr. Thomas Lovejoy também, durante 2 anos, esteve no Instituto trabalhando justamente com vários desses grupos. E aqui tem uma série de famosos virologistas. Jordi Casals, que foi quem fez a classificação de todos os vírus do mundo. O Bob Schoop, como eu falei. Thomas Eitz, que é um dos maiores entomologistas que nós tivemos. A Calista Kose, aqui é a mesma. E o Jack Ulda, que durante muito tempo também foi, e mais recentemente esteve no Rio de Janeiro. E a Amélia. Aqui é o Instituto, onde eles trabalharam, e aqui é onde hoje é a sede do Instituto em Ananindeua, na região metropolitana de Belém. E nós trabalhamos várias coisas, sobre as pesquisas básicas aplicadas, uma série de vírus, dos quais eu vou falar particularmente, e outras situações, como desenvolvimento de métodos de diagnóstico, são usados no Ministério, isolamento e caracterização de novos vírus e vírus zoonóticos, estudos ecoepidemiológicos, que vai ser a base da minha apresentação, e estudos de patogênese também sobre diversos vírus, incluindo zika, chikungunya, dengue, febre amarela. Bom, nenhum laboratório no mundo tem a quantidade de vírus isolados pelo Instituto. Aproximadamente 18 mil cepas diferentes de vírus, de 200 diferentes tipos, 210 diferentes tipos, dos quais a maioria foi isolada pela primeira vez no Brasil. Mais da metade são novos vírus para a ciência, alguns ainda faltam identificar. 36 estão associados com doença em humanos e 8 são epidêmicos no Brasil. Inclui chikungunya, dengue, maiara, ouroposto, santiluz, tocil, febre amarela e o zika. Trabalhar na Amazônia com esses vírus e vendo a biodiversidade é muito complicado. Então, e a gente tem procurado trabalhar nas áreas chamadas de desenvolvimento, entre aspas, e elas, a grande maioria delas, tem sido no estado do Pará. E aqui são exemplos. Nem sempre é fácil fazer esses estudos. Às vezes é uma aventura que, por exemplo, nós temos aqui um laboratório de campo, né, da década de 70, isso durante muito tempo, 80, coisas que tem para fazer os trabalhos de biodiversidade. Aqui só um exemplo de captura de insetos. Nós temos, como já foi mostrado, uma biodiversidade muito grande de insetos, e esses insetos transmitem várias doenças virais, não só virais, mas também malária, leishmaniose, entre outras coisas. E os insetos que estão aqui no solo são diferentes dos que estão na copa das árvores, por isso a gente tem que capturar os dois. Por exemplo, para febre amarela, maiaro e ouroposto, por exemplo, os macacos vivem na mata, que são os hospedeiros, e os mosquitos que os picam e que os transmitem a doença estão na copa das árvores. Tá? E a gente vai investigar, e às vezes não é fácil. Aqui, por exemplo, a travessia do Araguaia, eu, em 1999, alguns anos atrás, morro de medo, me segurando aqui numa correnteza do rio Araguaia, indo para estudar em Conceição do Araguaia, que era mais fácil chegar em Conceição do Araguaia, vindo por Tocantins, pegando a Belém-Brasília, Tocantins é cruzar o Araguaia, do que ir por estrada, pelas dificuldades que vocês viram que era E durante esse longo período de estudos, que envolveram várias gerações, nós tivemos já, hoje nós sabemos muito, mas ainda tem muito a aprender, claro, os fatores que estão associados com a emergência desses vírus.
o crescimento da população, urbanização não planejada, derrubada da mata por diversos propósitos, construção de rodovias, como nós mostramos, construção dos lagos, dessas hidrelétricas, e estão enchendo a Amazônia de hidrelétricas. Isso é um problema que gera uma coisa muito grande, eu vou mostrar aqui num quadro para vocês, a mineração e outros que são universal, como o tráfego aéreo e alterações climáticas, provavelmente também estão muito envolvidos. Esse é um trabalho que nós fizemos durante a hidrelétrica de Tucuruí, para mostrar uma emergência de um número grande de vírus, só vírus novos de duas famílias. Por exemplo, nós isolamos 27 dessa família reodovirida e vários outros de grupos que não existiam de vírus que eram conhecidos, encontramos nessa área. E com várias causas da sua emergência, os fatores, né? Como a formação do lago, reservatório, a migração de pássaros, a derrubada de matas e aumento da colonização na Amazônia, por exemplo, com o Oropoxi, destruição da floresta, né, como o Maiaro, etc. E, obviamente, alguns urbanos, como o Dengue, que é, obviamente se sabe a razão, né, dessa coisa. Aqui nós temos os locais aproximados do isolamento de 210 arbovírus e outros vírus zoonóticos, e a maioria está no Pará. Não é que nós tenhamos mar no Pará, é por várias razões. Primeiro, o Instituto está aqui, né? Segundo, que a maioria do Pará é o estado mais explorado na Amazônia, que tem menos floresta hoje por conta de uma série de ações como a exploração mineral, carajás, trombetas, construção de hidrelétricas, como Belo Monte, Tucuruí, e as condições das estradas que funcionam ainda tanto precária, como Santarém, Cuiabá, a Transamazônica, Belém, Brasília, etc. Então, é essa a razão. Mas onde a gente vai, a gente acha vírus diferentes. Né? Bom, e esses vírus têm emergido nas Américas, e particularmente no Brasil. Isso aqui é um trabalho que a gente publicou recente, ano passado, com um professor da Universidade do Colorado, Charles Kalischer, também um virologista, e diz que a globalização e as mudanças são as conclusões ecológicas provocadas por humanos têm resultado na emergência de novos vírus e na reemergência de outros resultando em epidemias, que é o que a gente vai discutir aqui, todos nós. Né? Nos últimos 15 anos, ocorreu a emergência ou reemergência de vários arbovírus, entre eles Bourbon, Cash Valley, Chikungunya, Hetland, Itaqui, Maiaro, Oropoxo, Nai, Powassan, Febre Amarela e Zika. E desses que estão aqui em vermelho são os que ocorrem no Brasil e que estavam mais recentemente.